Vamos nessa. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Quando possível, faça um retorno. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.